Pintaram o meu cabelo. Não estás. Ai, caralho. Olá, continuado. Pintaram o meu cabelo com tinta permanente. É logo aqui o Venom. Como assim não vives na Darkolândia? Eu fui... como é que eu tenho de dizer isto? Vamos ver o vídeo e depois eu almoito. Já te respondo, mano. Já te respondo. Chegou a hora de acordar o Pi, mano. Vamos acordar ele, vamos acordar ele. O que estás a gravar? Eu queria gravar o teu sono, mano. O que é isso? O que é isso? Grandes quebras. Bom dia! Este é meu! Este é um vídeo meu! Este é um vídeo meu! Bom dia! É modinhas ninjas! Ai, é modinhas ninjas! É modinhas ninjas! Estou a ver, eu aqui já tinha a preocupação. Ok, um gajo aparece mais escurinho, tipo numa Canon, vamos lá meter o gajo mais mulato, mano, para parecer uma coisa como deve ser. O fundo pode estar estourado, mas a minha cara não, mano, foda-se. Né? Agora, tinta permanente. É tinta permanente, mano. Okay, mas que vai saindo ao longo das lavagens. Isso é uma tinta permanente, mano. Ok. O ano tem que tirar isto aqui daqui, porque senão pode haver alguém muito maluco que venha aqui acima e depois querer subir ali outra vez, meu. Isso é muito perigoso. Hoje... Mas qualquer tinta é assim, ó Guidi. Mas não é uma de sair. Qualquer tinta que tu uses para o cabelo, puto, tipo... Não, as temporárias saem com uma lavagem, mano. A Sanessa é que estás errado. Guidi é faivete mesmo, cagar isso, puto. Por isso mesmo que eu estou a dizer, as temporárias saem com uma lavagem. Permanentes saem com várias lavagens, mano. Vou ver, não vai ficar aqui. E tipo, ainda fica resquício, mano. Muito tempo, não é? Ele vai precisar de um carro para se deslocar. E o que é que a gente tem que fazer? Temos que encontrar um carro para o Venom. Yeah. Só tenho que me organizar. Aí, fomos comprar um carro para o Venom. Eu acho que vou gravar muito hoje. E pronto. Olha, foi depois do coisa lá do Mercado Galáctico, yeah. Sim, do Ronaldo. Saber qual é que vai ser o carro do Venom, meu. Mas yeah, bora lá. Que isso? Eu até hoje uso o mesmo tipo roll-on, puto. O mesmo desodorizante, caralho. Ui, aquela spec é foda. Queres saber mais, mano? Olha aí. Aquela spec. Está aqui, olha essa spec aqui. É esta spec aqui, mano. Está aqui do Ovelha Ninja! Yeah, yeah. Tudo o que é de escola já não tenho nada, mano. Este spec eu comprei na altura porque achei, tipo, para já com ganda, tipo, padrão fodido. Estás a ver? Ai, Rodrigues! Rodrigues underscore HD se descobriu. Deus da polícia! Obrigado pelo teu tier 1 de 3 meses, mano. Obrigado, mano. Thank you. Comprei esta porque achei bem engraçada e também tinha falta de uma mala, mano. Ok, e eu já tenho esta mala desde esta altura. Pronto, tenho aqui ainda. Puta, é grande padrão fodido. Mas estes padrões xadrez eram bem comuns. Curtia tipo, eu já tive uma preta, uma creme, uma verde, tipo, um verde desbatido. Está a ver? Mas estes packs são malas que duram para a vida, mano. Mesmo. Mala pronta, pessoal. Por ainda isso. Ainda tenho a mesma mala. A mala ainda está igual, puto. É que a mala está igual, puto. É que tipo, está igual. Igual, mano, não mudou nada. Tipo, olha o forro, mano, está igual. Entendes? Está tipo, imaculada, puto. Faz giveaway. Então ainda estou a usar a mala, pá. Mano, mesmo a sério. Dá? Ele está sem o ecrã, mano. Aí, puto. Olha, vou sair agora. É moldura a mochila. E mochila com X é foda. Sério? E vais voltar quando? Vais para o Brasil, tá? Armão, mano. Vou para o Brasil. Não, vou ajudar o Venom a fazer uma cena aqui. Bora também? Bora lá. Se quiseres vir, já, mas como estás a editar vídeo, yeah, pressuponho que tu não possas ir. Caralho. Aí está um homem que vai arranjar um carro novo! Sim, mano! Meu Deus, como é que é, Venom? Bora tapete de rato, eu não vi. O que é que tinha o tapete? Portugal, caralho. Mano, ele tinha um tapete de rato que tinha USBs, caralho. What the fuck, mano? Mas tem o mesmo teclado que oferecemos no outro vídeo, mano. Foda-se. Fico fodido com isto, mano. Aí está um homem que vai arranjar um carro novo! Sim, mano! Meu Deus, como é que é, Venom? Bora lá! Arranjar um carro novo! Bora!
Bora? Bora. Aí, foi do caralho. Eu vou editar meu vídeo, mas eu tô tão ansioso, mano, pra comprar esse carro. E o Pio vai ser meu guia por aqui. Aí, não, temos que comprar um grande carro, né? Estou a ver, é assim que um gajo tem que equilibrar aqui as luzes, mano. Como é que os outros rapazes, eu tenho quase certeza, tipo, os vídeos do Dark acho que não, porque ele tinha sempre cuidado nisso. Mas dos outros rapazes, eu apareço bem escuro, mano. Está a ver? Como é que eu no meu próprio vídeo estou a ser bem mulato e nos outros estou bem escuro? Não pode, bro. Qual é que é a minha idade? Tenho que perguntar à minha mãe, que eu não sei, mano. Mas acho que na última vez que eu vi tinha 12. Não. Acho... Para poder levar tanta gente da casa num carro. Pois é isso, não é não? E sim, pessoal. Sim, não acabei por não gravar nada. Porquê? Ok, não gravei nada porque aquilo tivemos a fazer um negócio, pessoal. Eu ainda tenho este cap, mas este cap aqui agora está guardado numa caixa. Aliás, os caps até do Flash e não sei o que está tudo guardado numa caixa lá na casa da... da mãe da Marta, já. Está lá guardada porque aqui a gente não tem espaço para ter tudo. Mas quando um gajo tiver espaço, mano, vou meter tudo exposto, mano. Concentrados no caminho e tentámos ver o máximo de carros possíveis, não é? O Venom viu lá um carro que gostava muito, mas amanhã vamos continuar a ver carros. Exatamente. Venom bem cansado. Ué, a pizza! A pizza não chegou, mano. Meu, eu estou com muita fome. Ué, a pizza! Já viste quem fez um vídeo review à nossa língua? Tens que mostrar ao vendor. Mostra-me lá. A pizza já foi pedida há uma hora, velho. Isso não. Não, uma hora já que pedimos a pizza e não chegou. Eu daqui a pouco vou explodir de fome. Não tem como explodir de fome, mas ok. Olha, chegou. What the fuck? Olha, minha cara de felicidade com a pizza. Pizza! Meu Deus. É a pizza, pessoal. Veja, yeah. Pessoal, está ali o homem da pizza. É que essa pizza coiou muito, não vou mentir. Vocês não conseguem ver nada, mas está ali o homem da pizza. My God! Aí é bem de sumo. Pessoal, vejam só! Pizza time! Eu estou a fazer sumo só com uma mão, como assim? A fala do Pi, ele pagou tudo. Não. Muita pizza! Muita pizza! Caralho, eu comprei... Eu estava a valer. O pizza à noite coia sempre. Pois com aquele pão de alho, mano. Pão de alho, pois com queijo. Bro, esta pizza coiou tanto, mas nem vou mentir, ah. Nem vou mentir. Estava... Ih, eu estou deixando a comer pizza! Bué fixe, mano. Aí estávamos a ver aquele filme, o How High, acho eu, mano. Esse filme é muito engraçado. Puto. Isto é uma vibe de se ver, estão a ver? É do caralho. Basicamente, imagina, se não tivesse aqui a câmera, era isto que estava a acontecer. Ok, nós todos chilados a ver um filme, a falar, tipo, a rir e o caralho. Ou um gajo a fazer um vídeo qualquer, a gente a participar e depois a gente a chilar a ver um som. O Nuno não estava aqui porque estava a dormir. É fodido. Fodido. Mas de resto, mano, é o quê? Mas aquele não era um filme de terror, aquele era um filme tipo de comédia. Pessoal, o Pi dormiu. E tem alguma coisa bem bacana para fazer. Por acaso, já, dormi mesmo no chão, estava bem cansado. Eu vou explicar mais ou menos o que aconteceu naquele dia. Nesse dia aí, nós fomos ver um carro para o Venom, porque o Venom estava decidido a ficar cá uma temporada e precisava de um carro para se deslocar. E nós andámos tipo bué da tempo, a tarde inteira, tipo, ficámos para aí umas 7 ou 8 horas tipo a andar, a ver bué da carros e dicas assim, mano. E eu a conduzir porque ele tipo, pronto, não queria levar o meu carro, como é óbvio, mano, não tem como. Pizza, depois da barriga, com aquela gordurinha, ainda mais tipo aquele pão de alho, mais aquela Coca-Cola, mano, é meio caminho andado para vocês dormirem, mano. Não tem como, dormi mesmo grave, puto. Faço, João, é este mês aqui, mano. Mas há bué tempo que eu não faço isso, não como uma pizza foda. Com o que foda, a ver um filme foda. Há muito tempo já não faço esse programa assim. Ah, mais 10. Dá muito ao filme? Ele costuma dormir no chão assim, meu. Ele come e dói, mano. Mano, é sentido. O bicho comeu, tipo, uma pizza inteira. Meu, como é que ele dorme no chão? Não consigo. Tipo, eu preciso de duas almofadas pra dormir, meu. Já? Yeah. Não quero dormir à toa, assim. Deitou o Ronaldo. Tô habituado, é. Lá na aldeia, lá na Culamené, puto. A gente dorme assim no Alcatrão, é. Dorme assim, boy. Tem que ser... Mas está bem, coisa. Para isto acontecer é porque eu estava bem cansado, puto. Pecado. Aí eu estava com a t-shirt do Venom. Esta t-shirt aqui era a merch do Venom. Que ele tinha, tipo, no Brasil, mano. Ele ofereceu-me uma t-shirt destas. Bem fixe. Na língua diz Venom Extreme, puto. E está a ganda t-shirt. É a ganda puta t-shirt. Eu não vou mentir. Na cima estava bué calor, puto. Não, é melhor. Ele vai ficar muito confortável, menino. Ele vai ficar muito confortável. Cuidado. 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 Cuidado.
Não me lembro nada desta merda. Aliás, lembro-me porque eu editei algumas coisas que, mas não me lembro tipo do que é que foi falado e o que é que foi visto. Lembras? Quando eu estava dormindo nesse sofá aqui e vieste tu e o Pi. Passa muito tempo. Mas eu não esqueci. E yeah, houve uma vez que nós rapámos o... Rapámos não, tipo, tirámos uma beca de cabelo ao Venom, puto. Isto para mim é uma descoberta, mano, eu já não me lembro dessas merdas. Muito fixe. Muito fixe. Vem cá, vem. Essa é a câmera do Pi. Vai ser pro Pi. Tipo, igual eles fizeram, eles me trollaram e botaram no meu canal, Pi. É pra ti, mano. Foda-se. É pro teu canal. Ô, Venom, pau no cu do seu cu! É isso, Ronaldo. É isso, é isso. Que isso? Olha. Tinta, mano. Mas é. Ou antes, mas é tinta permanente. O caso, é permanente. Eu ainda fiquei uns dias com esta tinta, mano, na cabeça. Depois eu fui ao cabeleireiro e troquei. Yeah. Dois pontos. Caralho, caralho. Isso é tinta permanente. Isso eu não tenho coragem de fazer, mas isso é muito exercício. É muito exercício. Vamos. Eu não sei como é que a gente vai passar isso. Tipo, algum pente? Tem que ser com pincel. Pincel? Eu acho que tenho foto deste momento no Insta, mano. Pau no cu do seu cu. Mano, é para levar com o pau no cu, mano. Tá. Tipo, eu não faço. Mano, cheio de medo. Eu não faço, porque depois ele é bem fodido, mano. E vai-me foder, puto, e vai-me pintar o cabelo fodido e eu não quero. Coloca a luva na mão. Bota um pouquinho de creme, mano. Nem sei como é que tem que misturar, mano. Vamos passar uns talouros, tipo, aqui do lado, aqui na frente. Vai ficar bonito, mano? Tá lindo. Tá precisando. Ele pinta de rosa. Por acaso estava tudo fodido, já. Precisava de ir ao cabeleireiro mesmo. Vai ficar igualdade, mano. Mano, eu acho que isso aí é só dar uma sacudida. Acho que é só você me incomodando. E aí, com cara. Coloca aqui. Grande preparação, mano. Fã. Quer dizer, o Ant está a dizer, eu não faço, mas está com a luva na mão para meter essa merda na cara. Foda-se. Fico fodido. E verde. Este é verde. Tipo, podemos pintar o tupete dele de uma cor. E essa parte do lado de outro. Acaba verde e azul do lado. E ah, mano. Verde na cima e azul do lado. Aí é... E eu pensar que era carinhos da mãe, a dizer assim, dorme meu filho, dorme. Ainda por cima ao pé do sofá branco, mano. Eu não sei se isso manchou. Aí isso acho que manchou tipo a cena. Mano, que merda. Que merda. Mas acho que nem levei muito a mal, mano. Eu estava-me a cagar. Eu o cabelo posso meter de qualquer cor. Fodido. Mas veja só o grande que o people faz, mano. Foda-se. Pintar o cabelo dos outros, uma porra. Então aí, tu eras o alvo das trollagens da casa. E eu estava a fazer as trollagens, agora vê, puto. Aí eu a ressonar, puto. Eu a ressonar. Se a Marta estivesse aqui e ouvisse isto, dizia-me, não, este cá está mesmo a dormir, puto. Renunciar, já, estou todo trocado, puto, já. Aí é com cara. Foda-se. O Cássio parece que ordenha vacas. Porquê? Jesual, tamo aí junto, mano. Mano, agora é só esperar. Tá a falar bem alto, mano. A tinta secada. Quanto tempo? 20 minutos. Pai, uns 20 minutos. Já. 20 minutos. 20. Aí a gente acorda ele ou deixa ele acordar? A gente acorda. 20 minutes later. Aí a boé alto, mano. Olha aí, o Pi tá a dormir, pá. Galera, só esperem, vai ficar algo mesmo pena, mano. Ó, verde, azul e o nariz pintado.
Pessoal, já se passaram mais de 20 minutos. Chegou a hora de acordar o Pi, mano. Vamos acordar ele. O cara já tá ali tentando dar aquele negocinho. Vamos acordar, mano. Vamos acordá-lo. Vamos ver a reação. Gritar o quê? Aí eu tava em posição de quem não fode, mano. Esta posição é bem confortável. Eu sei que a maioria de vocês aí em casa dormem assim, puto, com a mão assim mesmo entre as pernas e o caralho. Isto aqui, mano, estava mesmo no sono, mesmo foda, puto. Estás assustado? Beleza. Tá, não, peraí. No já. No 1, 2, 3 e no já, tá? Vai. 1, 2, 3 e... Ah! Eu tremei o estômago. Então vá. Olá, Pi. Pessoas, esses quebrões. Ele nem disse já. É, estou a cagar. Se eu tivesse se eu ficasse traumatizado agora, mano, era fodido, mano. Acorda, Pi. Eu não, eu durmo de barriga para baixo, com as pernas dobradas, um braço. Mas tu não sabes, chega a um ponto do sono, tu não sabes como é que estás a dormir, mano. Coxinha sem namorada. Pi, está perdendo o filme. Então já acabou. O filme, quer dizer que o filme acabou e o Pi não vi. Oh, Pi. Pá, se fosse planeado, Afonso, eu era grande ator a dormir, puto. Digo, acho que não estava, se a rir e o caralho. Mas não foi. Olha aí, Pi. Ah, olha aí! Essa é para compensar a comédia, puto. Olá, Pi, estás bom? Por que estás a gravar? Eu queria gravar o teu sono, mano. Ó, Pi, olha aqui, eu vou-te mostrar uma coisa. Tudo fodido, cara. Mas já não se nota nada, cara. Vem cá comigo. O que é isso? Foda-se. Conheci, ó, Gojeta. Tu não fizeste isso. Puto, porquê é que vocês fizeram isso? Não sei quem foi. Já viste o teu nariz? Já viste o teu... Puto, o meu cabelo está azul esverdeado. Puto, what the fuck? Oh, vou ficar assim com o cabelo. Isso é permanente. E isso é ainda permanente. É exatamente, é permanente. Isso é permanente, mano. Oh, vai tomar banho. Vou tomar banho, cara. Fi! Fi! Como assim? Oh, mano! Caralho! Isso já não sai, filho. Isso não sai. O Nuno, eu não sei. O Nuno devia estar aqui, é a verdade. Exatamente, é permanente. Isso é permanente, mano. Oh, vai tomar banho. Bem visto. Olha, não sei. O Nuno, se calhar, não estava em casa. Estava, se calhar, no Porto, uma cena assim. Fui injusto. Pensava que o Nuno estava a dormir, puto. Como assim? Isso não sai, filho. Estou a ver. Ele vai ficar roxo também, cara. Aí, puto, vocês não fizeram isso, mano. Olha aí. Que fixe, mano. Pi, vai ficar bem colorido, vai ficar bem bonito, meu. Não tem piada nenhuma, meu. Saiu, filho. Não, filho. Já saiu, mano. Eu ainda tinha a tinta na cabeça, entendes? Quanto mais tempo eu deixar lá a tinta, pior, puto. Tipo, bué à toa. Mas eu nem me lembro deles me terem gravado a fazer isto. Eu não me lembro do vídeo em si, mano. Entendes? Lembro que eu peitaram e queijo, não sei o quê, mas não me lembro que isto aqui tinha acontecido, mano. Não ia fazer isso, a gente não ia fazer isso. Isto aqui não é... Olha, não saiu, mano. Estás a ver? É mesmo permanente, não. Puto, isto aqui não é permanente. Não se preocupe. Tapi, vai, lava bem. Mano, que anda cabrão, olha o gajo. Eu nem me lembro desta merda, cara. Isto é tipo aquela pegadinha lá do outro lado da praia, mano. Ô, Pi, para de lavar o cabelo, Pi. What the fuck, a espuma já acaba. Já tá bom, Pi, mano. Você vai sair, velho. Ô, Pi. Foda-se. Pi. Puto, what the fuck, meu? Ó, Pi, anda lá. Ah, para! Puto, como é que... Para, mano! Será que é tinta
tá fazendo isso, mano? Para com isso! What the fuck? Puta, foda-se! Lava isso bem! Lava isso bem, puto! Ei, olha o. Ei, mano! Foda-se! Não, porque a água estava bué. Imagina, para eu sentir o sabão, tinha que estar mais careca. Como eu tenho o cabelo tipo meio que faz aquela cena tipo de proteção, estás a ver? E quando caía tipo o sabão, como já acontece quando eu não tenho tranças, eu não sinto tipo frio, estás a ver? Tipo, por isso, mano, é normal que aquilo fique. Já esqueci. Muito bem, mano, a sério. Mano, what the fuck, mano? Meu Deus, mas fumaram a cama! Fumaram a cama, meu! Puto, what the fuck? Olha como é que está o chão, mano! Aí, está a dar chuva! Oh my god! Já está amarelo! Vá, mostra-te! Aí, é tudo fodido! Ó, vida! Está amarelo! Puto, what the fuck? Puto, não, não! Não, puto! Puto, vocês fizeram. Puto, what the fuck? Aí ficou tudo fodido, mano. Vai. Puto, Vera, tu compactaste com isto, meu! Estou só filmando, pi! What the fuck? Puto, isto aqui não sai! Puto, tu foste meter tinta permanente no meu cabelo. Que anda a merda, puto! Mas como eu estou a cagar, não importa, mano, foda-se! Aí o caso ainda foi meter bué da tinta na cabeça, não, mano. Isso está muito mal, meu. Bem fixe. Está muito mal. Obrigado a ver isto. Mano, o chão aquilo ficou todo fodido. Se fosse só azul, tinha ficado pausado. Mas o objetivo é me foder todo. Eu acho que ainda fiz uns vídeos assim com o cabelo. Muito fixe. Está muita cena que ficou fixe mesmo. Está muito fixe. Grandes amigos de merda, mano. Ficou tudo uma cena bué podre, puto. Se eu fosse te mantinha assim, vá. É. Parem só com isso. Mano, tá muito fixe. E agora o que é que eu faço ao meu cabelo, puto? Pinta do outro lado agora, pi. Agora pinta do outro lado, tipo. Tá muito fixe, mano. Dizer que o Robertinho tem aprendizes aqui. Caralho. Ô, mano, mas a cena que ficou bem fixe, velho. Aí, ó, tá bem. Eu curti bué, mano. Ele tá lá. Isso aí, meu. Isso aqui, puto, ó. Vocês não fizeram isso. Ele vai tentar lavar de novo o cabelo. Ó. Velho, tá muito chateado. Mas foi, eu gostei. Por causa nem fiquei muito chateado, fiquei na boa, tranquilo, mas tipo, foda-se. Muito bacana, sim, mano, aquele bem, azul. Eu acho que é assim. O tempo foi bom, Cachapim, caga nisso. Ele vai gostar, só que como. Já faz 6 anos. Yeah. Foi pego de surpresa, ele tá assustado. Yeah. Mas ficou muito fixe. Yeah. Exato, se eu fosse ele, manteria. Tipo, também. Aquilo que parecia ser verde ficou meio azul, mano. Bom dia, galera. Tô eu aqui invadindo o vídeo do Pi. Ele não sabe. É grande dica, tipo, ter o Venom aqui a participar no canal, mano. Sabendo, tipo, toda a história por trás, caralho. Já viram, mano? Eu estava no quarto da casa da minha mãe, puto. No Omega ali encontrei o Venom, puto. Grande fã, puto. E agora está aqui a participar no vídeo. Grande cena. Assim que vejo que estou a ficar velho. Mano, então vê tu e vê eu aqui, mano. Eu também estou bué da velho já, mano. A câmera e eu vou acordar ele. Mano, do caralho. Ele tá dormindo ainda. A gente vai ver como ficou aquele cabelo lindo, maravilhoso. Uma merda. De verde na frente e roxo do lado. Cara, eu particularmente gostei pra caramba. Deixa aqui nos comentários, galera, o que vocês acharam da cor do cabelo do Pi. Eu acho, se eu fosse o Pi, eu manteria assim. Outra vez, né? Olá, Pi. Onde quebra a história? Pode abrir aqui. Olha o Pi. Até o Pi. Tá tão bonito, mano. Esse close nesse cabelinho azul. Oh. Mas que merda, mano. Meu, esse cabelo. Eu não acredito que vocês fizeram isso ao meu cabelo, meu. O Pi tá muito feio. Tá muito picho, mano. Sério, tá muito feio. Tá muito feio. Tá muito feio. Para. Olha o cabelinho que deu o outro. Olha aqui. Foda-se. Roxinho. Não fizeram isso ao meu cabelo. Ih, mano. Tudo manchado. Assim, tá amarelo. Não, tá roxo. Amarelo. Rosa e roxo de novo. Todo fodido. Todo fodido. Mano. Degradei. Não, vou dar um 360, Pi. Vai rodando, que aqui tá aparecendo a luz. Todo fodido. Mano, tá muito visto, tá brutal o teu cabelo. Olha a minha cara. Ia, Venom, foda-se, tá uma merda, cara. Tá, nossa. Ia, já tenho 29, mano. Vou fazer 29. Vou pintar meu cabelo assim. Mentira. Ó, oh,
Vocês vão pagar muito. Uau. Vocês vão pagar por isso. Eia! Mas ficou muito fixe, mano! Ficou muito fixe! Mano. Ficou muito fixe. Que cabrões, puto! Eu escutei! Quer fixe. Dizer, aqui ficou mas... um bocado. Eu estou todo dia tipo, ah, ficou fixe, não faças nada! Não, mas olha, ficou bom, filho, não se preocupe! Eu falei com ele, mano, tá muito fixe, mano! Eu gostei, cara! Aqui ficou bué fixe! Mano. Eu também gostei, bué, mano! Na frente, pelo menos, do teste tá. Sim, lindo. Na frente tá muito fixe, mano! Que tal? 30 em 20 de agosto? 30 em 20 de agosto, Pi tá ficando sábio, eu não percebi! Agora é só dar um jeitinho aí, trabalhar mais nas cores e deixar exato. Assim mesmo. Eu acho que fica legal. O pessoal, depois pega o pessoal, comentem lá a cor que vocês querem ver no cabelo do Ronaldo. Não, meu. Não sei. O meu não, eu acho. Foda-se. Acho que és, sem dúvida, dos mais humildes. Reagiste bem sem violência e levaste na brincadeira. Cabelo está lindo. Caralho, isto aqui são comentários que mexem a coração, pá. People, só sou eu. Comentário há 3 meses, curti muito do roxo. Eu sei que há gente, ainda hoje em dia, people, que consome isto e pensa que é algo bastante atual, mano. Acontece-me um fenómeno bastante curioso que eu vos posso partilhar aqui, que é ter miúdos de 7 anos, 6 anos, a virem pedir fotos, a dizer que são muito fãs e gostam muito do conteúdo do canal. E se a gente for fazer contas, é tipo, a casa foi há 6 anos, os putos têm 6 anos... Provavelmente os putos começaram a consumir, tipo, há 1 ou 2 anos atrás e acham que é bué atual, mano. E isso hoje em dia acontece a todos nós, mano. Que é do caralho, mano. É muito engraçado, putos. Muito engraçado, mano. Não, mas isso é um fenómeno que nem eu, nem ninguém estava à espera... Olha aqui a coisa do Dark. Nem eu, nem ninguém estavam à espera de acontecer, entendes? O que nós estávamos à espera de acontecer é, tipo, obviamente existir algumas pessoas que... mais novas que acompanham agora e conseguem ver agora que aquilo está a acontecer e não sei o quê. Mas era mais, tipo, imagina, people dessa altura, hoje em dia, como a gente tem aqui, tipo o Cachapim, o Alex ou o Guidi, que eram mais novos na altura e hoje em dia são muito mais crescidos, estarem a lembrar dessa nostalgia e não sei o quê. Eles, basicamente, os mais novos, vivem como se aquilo fosse uma cena que é atual, mano. Tipo, os nossos vídeos estão a ser recomendados a putos mais novos e hoje em dia eles estão a ver. Como se fosse uma cena que é atual agora. E foi a 6, já.